Gente, aqui para começar, eu vou encher os balões. Já enchi um pouco aqui, vou encher para vocês verem. Aqui com o enchedor de balão, facilita muito, gente, vocês terem um enchedor desse. Porque um arco de balão gasta bastante balão. Se você for encher na boca, você não consegue encher tantos balões. E aqui eu não estou usando medidor, porque eu já estou acostumada. Já fiz muito arco, então eu já estou acostumada com os tamanhos, então eu não uso mais medidor de balão. Mas para iniciante, ou se alguém preferir usar, aí fica melhor ainda, né? Fica bem certinho. Mas é que eu já acostumei tanto com o tamanho que eu não uso mais medidor, já fica certinho. Muito tempo de prática, né, gente? Porque eu estou enchendo, eu estou usando quatro cores nesse arco. Você pode usar até quatro cores. Estou usando vermelho, amarelo, verde e azul. Tá bom? E para formar um caracol bem legal. Olha a quantidade que eu já enchi. Para cada arco, gente, eu gasto quatro pacotes de balão de 50 unidades cada. Para cada arco. O arco tem mais ou menos 6 metros. Tá bom? Olha como eu faço. Eu pego o balão, coloco. Eu olho se tá mais ou menos do mesmo tamanho. E amarro. Gente, aqui eu já vou fazer. Olha, eu vou pegar quatro balão, dois closed, um de cada cor. Olha, e vou juntar eles. Tá bom? Eu vou juntar todos. Não errar, gente, para não pegar cores iguais. Aqui, gente, eu já arrumei todos. Olha a quantidade que ficou. Essa quantidade que eu passei para vocês dá o arco certinho. Para começar, eu vou pegar um, vou amarrar com a linha de anzol. Não coloque uma linha muito fina, porque senão estoura o balão. E vou amarrar aqui, bem amarrado. Olha a grossura da linha. Eu vou pegar outro. Eu tenho que colocar, gente, no mesmo rumo as cores. Olha, eu coloco no mesmo e dou uma viradinha. E passo a linha. Firmo bem para não ficar frouxo e passo a linha. Viu? Vou pegar outro, olha. Vou colocar aqui as cores no mesmo lado. Olha, coloco em cima e dou uma viradinha. Virando sempre para o mesmo lado, porque se você colocar virando para o outro, vai dar tudo errado. Tá bem? Olha, coloco em cima e dou uma viradinha. Encaixo e passo a linha. E assim eu vou fazendo em todo o meu arco. E tomar cuidado para não colocar as cores erradas. Gente, aqui meu arco já está pronto. Olha o tamanho que ele ficou. Ele é um arco de mais ou menos 6 metros. E aqui eu estou finalizando ele. Olha como eu vou finalizar. Eu vou colocando os balões. Do mesmo jeito que eu comecei até no final. Ó. Tá vendo? Não está certo, eu arrumo para ficar certinho. Ó, coloco o balão e aqui eu já vou finalizar. Vou passar a linha agora em todos, porque é no final, para ficar bem firme. Aqui agora, gente, eu vou colocar o cano. Esse cano é cano de PVC que eu uso em construção, o mais fino. E a gente compra uma barra, dá para fazer um arco de uma porta de uma loja, um arco de uma festa. Esse é o tamanho ideal. Eu coloco aqui o arco em cima, aliás, o cano em cima do arco. E agora eu vou encaixando. Ó, é só apertar para baixo. Só empurrar para baixo e encaixando ele no arco. E ele vai aqui tipo que engolindo o cano. Olha como se faz. É muito fácil essa parte. O mais difícil é encher os balões. Olha como fica na ponta. Eu deixo uma ponta aqui. Ó, eu deixo essa ponta. Gente, aqui nós já colocamos o arco no suporte, que é os pés, né, que estão embaixo. Olha como ficou bonito. Eu vou mostrar, olha, o pé que eu uso. Gente, se vocês gostaram, se inscreve no meu canal, dá um joinha e até a próxima.